Oi, meus amores, vamos lá? Vamos começar mais uma aula com o nosso alfabeto móvel, isto mesmo. Esta semana nós estamos trabalhando a palavrinha amigo, isto mesmo. Primeiramente, quantas vezes eu abro a boca para falar a palavrinha amigo? Vamos ver? Amigo. 3 vezes, isto mesmo. Então, eu sei que a palavrinha amigo tem 3 sílabas, ou seja, 3 pedacinhos. Observem para mim, a última sílaba é a sílaba go. Isto mesmo, go, o G e o O, ótimo! Então, hoje, meus amores, nós iremos estudar a família silábica da letrinha G, tudo bem? Olha lá então, vamos relembrar. Eu sei que G com A forma H. Isto, H. Vamos escrever uma palavrinha que comece com H? Olha lá, vamos escrever a palavrinha gato. H. O que é esse H? O G e o A. Isto. Olha lá, H. E o to. O T e o O. Isto. Olha lá, então, eu formei a palavrinha gato. Depois do G vem o G. Isto. Vamos escrever uma palavrinha com o sonzinho do G. Vamos escrever a palavrinha gelo. O que é esse G? O G e o E. Olha lá, G. E o lo, o L e o O. Olha lá, então, eu formei a palavrinha gelo. Ótimo. Agora, vamos formar uma palavrinha com G. Vamos formar a palavrinha girafa. Vamos lá? G. O G e o I. Ó, G. O que é esse Ra? O R e o A. Olha lá, girafa. O F e o A. Ótimo! Então, olha lá, eu formei gato, gelo, girafa. E com go, o que eu consigo formar com go? Eu consigo formar gola. Vamos escrever go. O G e o O. Olha lá, go, lá. O L e o A. Isto. E agora com gu. O que eu consigo formar com gu? Eu consigo formar o nome do Gustavo. Isto. Vamos escrever? Gu. O G e o U, ó. Gu. Mas eu falo Gus. Olha o S. Gustavo. O V e o O. Olha lá. Então, aqui, nós estudamos a família silábica da letrinha G, não é mesmo? Ó, gato, gelo, girafa, gola e Gustavo. Mas agora me surgiu uma dúvida. Se eu quisesse escrever o nome deste amiguinho aí que está aparecendo para vocês, o nome do Guilherme, e aí? Como que eu ia escrever o nome do Guilherme? Gui. Quem faz o som do Gui? Agora eu não sei. Eu sei que o G com I, olha aqui, ó. O G com I forma G. Mas para formar esse Gui, o que eu tenho que fazer para formar esse Gui? Eu tenho, meus amores, que pôr a letrinha U. Olha lá, no meio entre o G e o I, para formar o som do Gui. Olha lá, então, quando o U entra no meio do G e do I, forma o som do Gui. Quando eu tenho somente a letrinha G, olha lá aqui, e a letrinha I, eu tenho o som de G. Olha aqui, Gui. Agora, meus amores, então, nós iremos formar palavrinhas com os sonzinhos do G
e do gui. Vamos lá? Vamos ver se vocês conseguiram entender? Tenho certeza que sim, não é mesmo? Olha só. Agora, então, meus amores, vamos ver a diferença entre os sons do gi e do gui na escrita das palavras. Vamos lá? Vamos escrever a primeira palavrinha. Vamos escrever a palavrinha mágico. E aí, primeiramente, quantas sílabas tem a palavrinha mágico? Vamos ver? Mágico. 3 sílabas. Isto. Então, eu sei que a palavrinha mágico tem 3 pedacinhos. Olha lá. Ma. O que é esse ma? O M e o A. Isto. Olha lá. Ma. O M e o A. Gi. O que é esse gi? O G e o I. Isto. Olha lá. O G e o I. Mágico. O que é esse co? O C e o O. Isto. Olha lá a palavrinha. Mágico. Se eu colocasse o U, olha só, aqui no meio do G e do I. Olha lá, como iria ficar? Iria ficar a palavrinha mágico. Eu falo mágico. Não é mesmo? Eu falo mágico. Ótimo! Agora, vamos formar mais uma palavrinha? Vamos formar a palavrinha gibi. Quantas vezes eu abro a minha boca? Vamos ver? Gibi. 2 vezes. Então, eu sei que a palavrinha gibi tem 2 sílabas. Isto mesmo. Olha lá, 2 pedacinhos. Gi. Quem que é o som do gi? O G, o I ou o G, o I, o I? Quem que é que faz o som do gi? O G e o I, não é mesmo? Porque eu sei que a partir do momento que eu coloco a letrinha U entre o G e o I, forma o som do gui. Eu falo gibi. Não é mesmo? Eu falo gibi. O G com qual vogal? Com a vogal I. Isto. Olha lá. Gi. E esse bi? O B e o I. Isto. Olha lá então o que formamos, ó. Gibi. Correto? Isto mesmo. Agora vamos formar mais uma palavra. Olha só. Agora vamos formar a palavrinha guitarra. Isto. Quantas sílabas? Vamos ver. Guitarra. Quantas sílabas? Guitarra. 3 sílabas, não é mesmo? Porque eu abro a minha boca 3 vezes para formar a palavrinha guitarra. Olha lá. Guitarra. Isto. E aí? O que é esse gui? É o G e o I? Ou o G, o U e o I? E aí? Gui. O G, o U e o I, não é mesmo? Ó, gui. Porque se eu colocar o G e o I, forma gi. Eu falo guitarra. Não é mesmo? Eu falo guitarra. Gui. Olha lá. O G, o U e o I. Isto para formar o som do gui. Tá. O que é esse tá? O T e o A. Isto. Olha lá então, ó. Guitarra. O R e o A, mas aqui é 2, porque é forte para formar esse som de ra. Olha lá. Guitarra. O R e o A. Olha só. Gui. O G, o U e o I. Certo? Agora vamos formar mais outra palavrinha. Olha lá. Agora, então, vamos formar a palavrinha águia. Vamos lá? Primeiramente, quantas vezes eu abro a boca para falar a palavrinha águia? Olha lá. Águia.
A 3 vezes, não é mesmo? Ó, então, eu sei que a palavrinha águia tem 3 sílabas. Isto mesmo. A, gui, a. Ou A sozinho? A. E esse gui? E aí, meus amores? Qual dessas sílabas tem o som de gui? O G, o U e o I, não é mesmo? Ó, A, gui. O G, o U e o I. Vamos colocar então A, gui. O G, o U e o I. Olha lá. A, gui, a. Ou A sozinho? Olha lá. Formamos mais uma palavrinha. Formamos as palavrinhas águia. Ótimo. Se em vez do gui eu tirasse o U e ficasse o I, formaria a seguinte palavra: agiar. Opa, eu falo agiar. Não, não é mesmo? Eu falo gui. Ótimo. Águia. Isto mesmo. Hoje, meus amores, então, nós trabalhamos a diferença dos sons do G e do som do GI. Tudo bem? Agora, meus amores, a professora vai deixar um desafio para vocês. Eu gostaria que vocês, aí na casa de vocês, formassem para mim 2 palavrinhas. Uma palavrinha com o som da sílaba do G e outra palavrinha com o som da sílaba do GI. Tudo bem? Tenho certeza que aí em casa, ó, vocês irão conseguir, não é mesmo? Porque vocês são feras, isto mesmo. No final, logo após que vocês formarem as palavras, peçam para quem está aí em casa, ao seu ladinho, tirar uma foto e enviar para a Pro. Combinado? Um super beijo para vocês, fiquem com Deus e até mais. Tchau, tchau!